Cool Equestria Girls. A bordo do Mares Luxuosos, onde você içará velas para uma semana de puro luxo no navio mais luxuoso e deslumbrante dos oceanos. Eu achei um luxo. Você viu que tem animais a bordo? E suco! E bifes de comida à vontade, onde você come à vontade? Twilight, esse cruzeiro tem de tudo! E um chão movediço! Acho que minhas pernas não se adaptaram a esse chão aqui. Obrigada por organizar a viagem, Twilight. Eu tenho mesmo que admitir. Você soube escolher bem o cenário para uma batalha épica. Imaginem a gente enfrentando um monstro marinho à beira da piscina. Prepare-se! A magia maligna de Equestria invade a piscina! O navio está afundando, todos gritam! E aí salvamos todo mundo! Mas o monstro marinho fica bem no final? Ele fica ótimo! Ele até vira nosso amigo! Melhores férias que eu já tive! Ou a gente podia... não fazer isso. Boa ideia. Eu tava esperando não ter que enfrentar a mágica de Equestria, pelo menos dessa vez. A gente não conseguiu passar um dia em Equestria sem criar uma catástrofe. Mas podemos descatastrofar tudo, sendo literalmente super-heroínas! Twilight, nós estávamos mesmo precisando de férias. Estamos todas agradecidas pela chance de relaxar e fazer absolutamente nada. O que foi? Magia do mal? Um alerta do GPS! Estamos em águas internacionais! Mas e daí? As compras não têm impostos! Eu acho que a gente podia ir pro saguão pra ver o que tem lá. Olha, vamos lá! Eles já estão naquela mesa! Cookie de chocolate! Cupcakes de vários sabores! Cheesecake! Bolo de massa amanteigada com duas camadas de recheio! Esperei a vida inteira pra experimentar esse bolo! Excuse-moi, mademoiselle! Este aqui acabou de sair do forno! Tinha uma espátula e eu... de nada. Tem até cabras no navio. Por essa eu não esperava. Não é a coisa mais fofa do mundo. Você
Você tem 42 netos? Uau, Senhor Orelhas! Isso é impressionante! Vou adorar conhecê-los! Hoje não! Hã? Sei que ele parece fofo e bonzinho, mas você já viu o que um coelho enfeitiçado é capaz de fazer? Comer cenouras? Sim! Cenouras malignas! Você não consegue falar? A magia maligna roubou a sua voz? Sai, espírito maligno, sai! Você tá enjoada. Por causa de um feitiço? Ou não? Escuta! Alguém aí viu algum ente maligno a bordo? O quê? Eu não vi. Como nada. Assim? Não vi. Ih, aí, rapaz, viu alguma coisa ali. Hein? Preparada pra tudo! Já chegou Equestria Girls! Preparem-se! Para a grande e poderosa Trixie do Alto Mar! Duas apresentações por dia, não esqueçam a gorjeta! Não tava preparada pra isso. Seja bem-vinda, Rainbow Dash. Caso deseje ter uma amostra do mais tenebroso poder do universo, terá que esperar até a noite. Achei que tinha alguma mágica ruim. Não era meu plano decepcionar você, mas mágicas ruins são despertadas pela poderosa magia que eu faço. Como assim? Eu tô falando desses vovozinhos na plateia que vêm o meu show e tentam impressionar os netos com o truque de fazer uma moeda desaparecer. A mágica deles é sempre despertada pela sua mágica! Você é um gênio! Mas isso é óbvio. Bom, você quer me ajudar a colocar a corda de 3 metros dentro da minha manga? R$ 9,99. Praticando meus poderes de compras mais uma vez. Uma nota de 10. Puxa vida! É uma moeda de cobre! Nada como boas compras! Uma moeda pelos seus pensamentos. O quê? Isso não paga pelos meus pensamentos. Imagino. Não um pobre coitado como eu. Sou Ragamuffin. Esse é o meu nome. Quer uma ajuda? Ragamuffin? Eu sou a Harriet. Harriet? Não. Harriet.
Harry G? Quase isso. Gente, olha que legal. Nós vamos tocar na festa na piscina. É nessas horas que tudo pode acontecer, não é mesmo? Eu posso cair na piscina com roupa e tudo e todo mundo vai rir. Vocês não estão se divertindo? Minha vida toda me disseram que só podia rechear o bolo de massa amanteigada com uma camada de chocolate. Mas essa tarde me abriu os olhos. No navio tem um bolo de massa amanteigada com duas camadas de recheio. É gostoso? Eu não sei! Porque a Rainbow Dash me fez ser banida do restaurante! O quê? Ela também assustou os animais lá embaixo e o navio vai proibir animais. Isso é bem triste. Outra coisa que ela fez foi piorar meu enjoo no navio. Mas vocês estão se divertindo, né? Ah, claro. É! Ai, me desculpe, pessoal. Você não tem culpa. Oi, meninas! Desculpa pelo atraso. Então, olha só, eu tive uma ideia pro show hoje. Vamos deixar a galera de boca aberta. Eu tô falando do laser de arco-íris. Isso tá na moda? É claro! Quando... Você tá falando de quando nós viramos pôneis ou quando... Não, é outra coisa. Eu sempre chamei de ponificar. Ai, o laser de arco-íris! Isso não tá na moda. Mas vai ficar depois que fizermos hoje. Quem tá comigo? Rainbow Dash, eu posso falar com você rapidinho? A Twilight batalhou muito pra planejar essa viagem pra gente. E... como é que eu posso te explicar isso sem parecer grossa? Ai, fala logo! Eu aguento! Você tá estragando tudo! Ai! Nossa, você pegou pesado comigo. Mas você disse que aguentava. Olha... É só parar de procurar problema se tá tudo bem. Melhorou? Olá, queridas! Onde você estava? Fazendo umas comprinhas com o novo amigo dela. Então tá. Obrigado por tudo, Harity. Boa sorte com músicas e todas essas coisas. Tchauzinho! Parece que ele acabou de sair de um romance de cavalaria. Era assim que os cavaleiros falavam? Vamos levar ali pro canto. Isso, legal. Vamos dançar. O som vai te envolver. Temos pegada, vem aí, não vai se arrepender. Vai começar, deixa fluir. Chegou a hora, vamos sorrir. Vamos pular sem parar, vamos celebrar, é. Porque o show já começou. Cantem comigo! Eu não sei o que acontece.
licença, hein? O que aconteceu com as luzes? Por que o motor desligou? Ah, odeio quando as festas terminam antes da hora. A boa notícia é que, com tudo escuro, talvez meu cérebro esqueça que eu tô no navio. Ai, não. Ele lembrou. Não vamos deixar que algo tão pequeno como uma pane geral mecânica e elétrica acabe com a nossa festa. Deixem comigo. Ela tá perdendo tempo. Porque isso é magia de Equestria. Para! Para você. A gente manifesta nosso poder e literalmente 10 segundos depois acaba a luz. Assustamos alguma coisa grande e ela resolveu atacar. A gente devia se dividir e vasculhar o navio. Quem tá comigo? Ai, nunca mais eu pergunto quem tá comigo. Não estou querendo te dizer como fazer o seu trabalho, mas posso olhar? Que bagunça! Vocês chegaram a ler as 600 páginas do Manual Online de Emergências? Para de vasculhar a mesa de doce protegida pelo manto da escuridão. Bolo de massa manteigada com duas camadas de recheio. Aí vou eu. Quem disse isso? Ninguém! Você não deveria estar aqui. Alguém precisa proteger os bolos. Não se aproxime! Eu tenho uma espátula! Isso! Oi! Ragamuffin? Ah, que legal! Isso aí tá muito bom! Ragamuffin? Você está aí dentro? É. Eu estava... passando por aqui e... Que animação! Quê? Quem precisa de eletricidade quando se tem isso? Seja lá o que isso for. Conectado enquanto a unidade auxiliar de energia é iniciada. E vai voltar tudo ao normal em 3, 2, 1... Não temos tempo pra isso! Meu pai trabalhava em uma mina de carvão, mas eu sempre sonhei em dançar. Uma menina refinada como você não entenderia. Bom, na verdade, numa peça que montamos na escola, eu atuei como a filha de um mineiro que dançava com botas mágicas que eram da fada madrinha dela. Então... Eu garanto que isso é mais importante do que qualquer outra coisa. Só a Rainbow Dash mesmo. Isso é inacreditável. Contemplem a magia maligna. Hã? Ué, mas... A água tava brilhando um minuto atrás. Fez uns... soltando uns raiozinhos. Sabe qual a feiticeira capaz de invocar as magias mais poderosas? A Mãe Natureza. O quê? O que você viu não deve ter sido nada além de um fenômeno da bioluminescência produzido por uma simples alga. O quê? E se você achar isso, vamos ali pegar um bote que eu te mostro. A magia veio dali. Vamos lá e descobrimos o que é.
E aí? E aí é pra valer. Ou seja, partimos pro ataque! E vamos atacar quem? Quem? Quem vamos atacar? Olha que absurdo! Você está se ouvindo falar? Você não quer que eu esteja certa porque você tem medo de ser uma super-heroína. Nós não somos super-heroína! Desculpa aí, então. Somos só meninas comuns que salvaram o mundo da destruição mais de uma vez! Isso. Continue se enganando. Só você aqui não quer enxergar a realidade. Não é, meninas? Vamos pegar o bote e mostrar do que somos feitas. Quem tá comigo? Ai, tá. Essa é a última vez que eu pergunto isso. Eu não fui muito legal com a Rainbow Dash hoje. Não é errado você querer que a gente tenha férias normais. E a gente teria mesmo se não fosse por mim. Fui eu que trouxe a magia pra esse mundo. Eu não te trocaria por nada no mundo. Em qualquer um dos mundos. Ah, nem eu. Vamos dizer isso pra Rainbow Dash também. Nessa tempestade, pegaria? Peraí, eu vou ligar pra ela. E aí, galera? Aqui é Rainbow Dash e eu estou ocupada demais sendo incrível pra atender a sua ligação. Deixe sua mensagem após o sinal. Estaria lá se eu não tivesse trazido a magia pra esse mundo. E você, vai comigo? Claro que sim! Estou 100% com você! Que bom, então vamos lá? Eu disse de forma... figurada. Eu vou consertar o motor enquanto isso. Vai ficar pronto antes da tempestade chegar. Mas você tá enjoada. Ir pra casa das máquinas é a pior coisa pra você agora. Nada pior do que perder a Rainbow Dash. Eu vou ajudar a acalmar todo mundo. Pegar o bolo. Quer dizer, acalmar todo mundo. E eu vou preparar os coletes salva-vidas para todos. Até para os seus netinhos. E eu vou dizer para os marujos desse navio que... embora sejamos de mundos diferentes, um filho de um trabalhador e outra uma menina refinada... Eu acho que eu vou ajudar a Applejack. Vamos achar a Rainbow Dash e voltar o mais rápido possível. Vamos nessa! Você só esqueceu de soltar o bote. Ah, é. Por ali? Cadê a Fluttershy quando precisamos dela? Eu vou entrar na selva! Eu vou entrar na selva? O papagaio deve estar repetindo o que ela disse. Vamos lá. Mas será mesmo?
ter dito isso. Eu não me chamo Rainbow Dash. Ai, tá bom. Parabéns, Rainbow Dash. Você fez de novo. Quer fazer tudo sozinha, não é? Rainbow Dash! Ah, oi. Então... tô só dando uma relaxada aqui, porque lutar contra a magia dá um trabalhão. Você achou alguma coisa? Só areia movediça. Ah... Não se preocupe. Fica calma, nós vamos te tirar daí. Preocupar? Quem tá preocupada? Ai. Isso é típico da Rainbow Dash. Eu tive um tempinho pra pensar. Bastante tempo, na verdade. E eu fiquei pensando que eu queria te pedir desculpas. Porque você tinha razão. A Twilight tá errada. Qualquer um pode ter dito isso. Eu não me chamo Rainbow Dash! Ai, dá pra parar de me imitar o tempo todo? Eu tava um pouco brava, sim, mas eu admito. Eu estraguei as nossas férias sem motivo. Não tem magia maligna aqui. Não tem magia nenhuma. A única vilã que estragou tudo fui eu. Ou talvez essa planta monstro gigante. Qual planta monstro gigante? Aquela planta monstro gigante! Me tira logo daqui! Eu tô tentando! Pega! Tenta mais! Acho que já vi isso antes. Isso é mesmo a magia de Equestria! Eu não vou conseguir segurá-la por muito tempo! Eu já sei o que fazer. Você confia em mim? Confio! Nos vemos já! Você acabou de... Eu já te explico. Vamos pular no 3. Bem longe daquele monstro. E isso já tá bom pra mim. É que não é muito fácil de explicar. Hã? Oh. Hã? Já chegou Equestria Girls. Mesmo que tinha que acontecer. Mas o meu corpo é um corpo de cavalo! Na verdade, é um corpo de pônei mesmo.
aquilo não era areia movediça. A areia movediça estava cobrindo um portal para Equestria. Eu achava que existia apenas um da escola para o Espelho de Celestia, mas pode ser que existam muitos outros para lugares diferentes. Desculpa, eu não tava ouvindo, porque eu virei um pônei! Mas olha, Twilight, como eu meio que estraguei tudo lá no barco, talvez essas possam ser as suas férias. Estamos aqui, somos pôneis. Vamos nos divertir como pôneis fazem. Hã? É, mas não precisa exagerar. Essa seria uma oportunidade fantástica para estudar as leis da física numa nova dimensão. Mas não acham melhor a gente voltar? É só uma chuvinha. Eu sei que as meninas estão bem. Atenção, equipe Delícia Vermelha, solicitando atualização meteorológica. Câmbio. Ah, câmbio na escuta. Aqui é Harity. Repetir a mensagem que você acabou de dizer. Estou começando a achar que essa não é uma tempestade normal. Acho que ela não te escutou. Não vamos chamar atenção. Façam o que eu fizer. Sobe um pouco o lado esquerdo. Agora o direito. Um pouquinho mais. Sansa Timmer! Twilight! Que bom encontrar você! O que você está fazendo aqui? É uma longa história. Espera, como você entrou pela porta da frente e não pela porta onde fica o espelho? Você achou mais um portal entre os nossos mundos? É, resumindo, foi isso. Eu gostei dela. Rainbow Dash! E a outra, eu. É um prazer revê-las. Mas cadê as outras? Ah, estão no outro mundo nos esperando, mas estão bem. Não precisamos voltar logo. Tomara que elas voltem logo. A Applejack mandou avisar que vai religar o motor e podemos sentir um pequeno tranco. Ah, quando? Ah, ela não disse. Foi a última vez que fui a um casamento de dragões. Vocês precisam experimentar o fondue de chocolate especial, mas vai demorar uns 20 minutos. Ah, nós temos tempo de sobra aqui. Não vai dar tempo! Cuidado com a terra! Cuidado com o mundo! Vocês ouviram isso? Parecia um grito da Pinkie Pie. Gritando, delivery de fondue! Oi, Rainbow Dash e pônei de óculos que não conheço. Peguem, vocês precisam experimentar, acabei de fazer. Ai, quente, tá quente. Precisa ficar uns 20% menos quente. Eu quero mais. Eu não aguento mais! Eu não vou conseguir continuar assim. Acho que não vamos mesmo. Roxa Vista! Observem, o vaso agora está vazio. A pergunta é, será que a grande e poderosa Trixie conseguirá enchê-lo de água? Ana, eu sou poderosa demais! Eu sou poderosa demais!
foi nessa época que eu fui resgatada pela minha própria pupila. O que me fez ver com novos olhos a importância de ser mentora. Vocês pôneis são super-heroínas! Não, não somos super-heroínas. Sei! São só pôneis comuns que salvaram o mundo da destruição diversas vezes. Já ouvi isso antes. Vejam isso. É da nossa batalha contra o Rei Storm. Ele roubou nossa magia e a usou para criar a tempestade mais forte de Equestria. Mas, felizmente, minhas amigas e eu conseguimos nos unir para recuperar a magia e prender o poder dele nesse cajado. Esse símbolo parece familiar. Você já viu isso antes? É que... esse símbolo é igualzinho ao que eu achei que tinha visto lá na água quando a gente tava no navio. Mas vocês disseram que o que eu vi era só a Mãe Natureza. Quando você viu a imagem que era igual a essa aqui, não teve nenhum raio ou trovão ao mesmo tempo, né? Eu ouvi um trovão, sim. Trovão pra todo lado. Pôneis, não se desesperem, mas acho que existe uma chance de que quando destruímos o Rei Storm, nem toda a magia dele tenha sido capturada e parte dela tenha ido para o seu mundo. E ela pode ter se transformado numa tempestade mágica gigante que está destruindo suas amigas nesse momento. Pôneis, fiquem calma! Nossas amigas! Nós temos que voltar! Meninas? Hora de ser incrível! Já chegou Equestria Girls! Para hoje, sol. E um sol incrível! Não acredito que isso tudo foi tão fácil. Acho que aprendemos uma lição valiosa hoje. Eu aprendi que não precisamos ir atrás dos problemas. Só precisamos estar juntas quando o problema aparecer. Mas se você não tivesse fugido, nós não teríamos entendido como salvar nossas amigas. Isso tudo era parte do plano. O navio ainda tá afundando! Meninas, o navio está afundando! Ai, não! Nós temos que ajudá-los! Não funciona! Hora de ser incrível! Sua. Isso foi a magia de Equestria. A Rainbow Dash tinha razão o tempo todo. Não importa o que cada uma de nós tenha que enfrentar ou o quanto a nossa vida mude, vamos passar por tudo juntas. Vamos ajudar a resgatar todo mundo, porque somos super-heroínas! Quem está comigo? Nós todas! Ui, vocês viram só como é fácil? Sabe o que eu estou pensando? Laser Dragon Iris? Eu achei que o nome era... Não, a gente já combinou. Vamos nessa, menina!
Applejack, a Dash, Pink e eu vamos tirar todos do deck. É pra já! Eu farei um novo bote. Eu ajudo! Disse que você estava banida daqui? Ainda bem que eu sou cabeça dura. Não posso sair. Meu pé está preso. Bom, eu vim me despedir. Trate de se cuidar. Você também. Harity! Ragamuffin, não deixe que ninguém diga que você não pode ser dançarino. Pois todo carvão pode ser um diamante. Esse é o melhor conselho que já me deram. Obrigada. Espera, o quê? E agora? Eu já sei como ir embora, mas seria meio estranho. Um pouco mais pra esquerda. Um tiquinho. Perfeito. Ufa. Hã? Oh,